Yugistas, tudo bem com vocês? Aqui é o Renan para mais um videozinho, meus amigos, de Yu-Gi-Oh! Duel Links. Eu já quero mostrar para vocês 13 decks que pegaram o Rei dos Jogos lá da galera do Discord nesse começo do mês de agosto. A galera é brava, a galera não para, vocês sabem como é que é, né? Enfim, vamos conferir esses decks então. Se você quiser participar dessas listas aqui, vai no nosso servidor do Discord, cara. Nós somos o maior Discord de Yu-Gi-Oh! Do Brasil e você pode participar clicando no primeiro comentário fixado aí, beleza? Então é isso, desce dando like, se inscreve no canal, compartilha com os amigos, clica no sininho, não esquece que é todo dia 10 horas da manhã aqui. Eu olho nesse lugarzinho sempre às 8 horas da noite, beleza? Vamos começar. Galera, se liga só no que eu recebi aqui em casa. Uma caixa da Nerd ao Cubo, mané. É uma caixa misteriosa. Eu não sei o que tem aqui dentro. Então vamos abrir junto com vocês. Vamos lá. Olha só, rapaz. Já gostei da caixa aqui, que de começo ela já colocou um Riei aqui. Primeiro item da caixa é um Cubus, o Akuma do Street Fighter, cara. Temos aqui também um Batirangue, cara. I am the Batman. Temos aqui um chaveiro dele, o Homem de Ferro. Temos aqui uma camisa da Nerd ao Cubo. Vamos abrir? Rapaz, olha essa camisa insana do Darth Vader. Vamos experimentar? Camisa da Nerd ao Cubo vestida. Ficou bem da hora em mim. E temos aqui a HQ Hiding Society. Acho que falei o nome correto. De dois Rafaéis. O Rafael Scavone e o Rafael Albuquerque, cara. São brasileiros. Olha, tem umas páginas bem legais aqui, ó. Tem uns bicho. Uns bicho insano. E se você quiser garantir uma caixa insana dessa Nerd ao Cubo aí na sua casa, eu tenho o cupom SPARROW que te garante R$30 de desconto na sua primeira mensalidade. Então, Nerd ao Cubo, muito obrigado por enviar essa caixa aqui pra gente. Essa aqui é a minha. O link pra você garantir a sua tá no primeiro comentário fixado. Valeu, Nerd ao Cubo! Vamos lá, o nosso primeiro deck Kog aqui é o deck de Solfacord do Fabinho THR. Solfacord é um deck extremamente barato. A base do deck aqui utiliza pouca coisa de fora. Então, utilizando umas traps aqui roubadas, né? Mas acho que todo mundo tem 3 cópias, não de todas, né? Mas de alguma combinação dessas armadilhas limitadas a 3 cópias, né? E no geral, mesmo sendo um deck pêndulo, é um deck que vale pela barateza dele. Como a Konami deu essa skill aqui do nada pra gente, ele acabou se tornando um bom deck que garante aqui o Rei dos Jogos e, no caso, garantiu o Rei dos Jogos do Fabinho. Vamos ver a subida dele pro Kog. Vamos lá, e ok, 4 vitórias seguidas. A próxima é a subida pro Kog, né? Que é essa, na verdade, né? Tô viajando, desculpa. Primeiro duelo aqui, eu tô entrando no ritmo, galera. Tô entrando no ritmo, vamos ver como é que foi aqui. Tá, o cara começa jogando, ele... Tá, o cara brincou. Vamos ver aqui como é que o Fabinho vai jogar. Ah, começou bem, cutia. Mas a cutia dele foi... negada, né? Teve seu efeito negado. Mas ela não pode pescar o pêndulo com a skill, né? Tá, justo. Essa é uma skill bem legal, bem justa. Ela só dá um empurrãozinho pro deck. Acho bem legal. Não é aquelas skills absurdas que fazem basicamente decks existirem. Tá, pelo um bicho só que se tributou e trouxe outro. Tudo certo. Tá bom. Campo. Tá bom. Mudou a escala, assim consegue remover carta, baixou um monte de coisa, reciclou outra carta do Issa pra mão. Deu um tapa, deixou o cara esperto. Vamos lá, vamos ver o que acontece. Quitou. É. Ele já mostrou o que tinha pra mostrar com o deck já, e valeu. Deck aqui de Cruzadia do Vitor Mania, cara. Cruzadia que caiu nas graças da galera depois do Mundial, né? Porque a galera descobriu que é bom, mesmo tendo falado várias vezes. Mas é isso. Essa versão aqui utiliza 4 kaijus, acho até bastante coisa, né? Acho que 2 kaijus já tá de bom tamanho, mas... Ok, essa versão dele garantiu o Rei dos Jogos, né? Tá usando aqui também a Sucessão do Legado Mundial e também a Cruzadia Crawler, né? Que é uma trapzinha, pode ser buscada. Tá o Leão aqui também, né? Tá faltando o outro Leão, o Leão de Mendeck da Perfurante. E o Avramax, é claro. Vamos lá, o Vitor tá com 6 vitórias seguidas, pegou com 7 vitórias seguidas. Vamos ver como é que a galera vai escalonando isso aqui. Será que tem alguém com 10 seguidas? Alguém com número absurdo? Vamos ver. O Vitor começa, né? Tá bom, vai montar o campo. Nossa, eu não sei pra quê. Vai montar o campo aqui, podendo negar os monstros do cara, tá? Magios aqui em campo, tá bom. Os bichos vão entrando, vão se combando, ok. Ok, coisas acontecendo. Vem pra cá, vem pra lá, tá? Busca daqui, busca dali. Tá bom. Leãozinho pra poder buscar a mágica que protege. Tá bom, Regulex aí. Invoca ele ali. Busca agora o poder de Cruzadia. Vambora. Tributa tudo de novo. Vamos lá. E temos Equimax aqui em campo agora. Invoca. 3 efeitos. Ganha uma vida braba. Baixa uma carta. E é isso. Turno do cara. O Mago do Tempo Destruidor, o poder de Cruzadia. Já protegeu o Equimax aqui, ele não vai ser afetado por mais. Um Kaiju afeta. Mas o cara só passou. Tá bom, vamos lá. Vai voltar a combar ele. Tá, justo. Magios. Vamos lá. Entra aqui o Draco Busca do Cemitério também. Vamos lá, recupera do cemitério, na real, né? Tá bom. Agora buscou outro Maximus também. O Maximus já tava no campo, né?
Justo, tirou espadas, tá? Tá, fez outro Magius. Não entendi esse Magius aqui agora. Tá. Acho que ele quis poupar recurso, né? Não entendi direito. Tá, o Equimax. Ele com o bicho nessa daqui, mas bateu e venceu. É, valeu. O importante é subir. Vamos lá, o deck de salame grande aqui do OG The Duck. Bem, não temos muito o que falar a não ser a presença do verdadeiro rei Agnimazu de Alvorais. Inclusive, eu enfrentei um cara de salame grande na ranqueada hoje e ele me bagunçou com essa carta. E, inclusive, há uns dias atrás eu tomei também a Kurikara. Essa aqui é a versão dos meus pesadelos de salame grande. Vamos ver aqui como foi a subida do The Duck. Vamos lá, 4 seguidas, subidinha, padrão. Nada de novo no horizonte. Fugido Ardente, skillzinha nova, né? Eu ia trazer um deck de salame utilizando essa skill, mas acho que vocês já... Quem joga de salame já pegou o jeito com essa skill já, né? Ela só bota umas cópias a mais de uns bichos no extra deck, dá um buff de ataque, enfim, é isso aí. O cara tá quitou vendo isso aí. Rapaz, esse aqui até me impressiona. É um deck de dragão blindado do Luiz Carlos que pegou Rei dos Jogos, cara. Sabe o que é legal? O dragão armado negro, ele tá limitado a 3 agora, mas ele sairá desse limitado a 3. Que vai possibilitar esse deck a jogar com armadilhas limitadas a 3. Então ele pode ganhar uma forcinha, hein? Esse é um deck bem legalzinho de jogar, cara. Pena que, pelo menos eu gravando e jogando com ele, os replays bugavam. A skill trocava esse cara por outro aí. Enfim, gerava uma confusão. Vamos ver como é que ficou o replay dele aqui. Espero que não trave também. Vambora aí, ok. 4 seguidas, subidinha, nada de novo no horizonte. Vamos lá. Pegou um cara ali de Gift de Fênix, né? Vamos até acelerar. Tá, só travou, baixou 3, né? Vamos lá. Começando desse skill, jogou uns bichos fora, tá? Somou alguns outros em trevas, tá bom. Vambora. Invocou o negro, já tomou canalha no negro, mas tem lança. Legal, tem repressão também. Ok, interessante. Ele vem em volta. Muito interessante. Livro da Lua. Tá. Beleza. No Livro da Lua não afeta ele. Nossa, que legal, cara. Tá, pegou pra mão outro bicho ali. Tá bom. Vamos lá. Tá. Evoluiu. Vai comprar a carta também. Tá. Nossa, ele tem um branco na mão. O branco vai finalizar. Não rolou. Já bagunçou, já. Já era. Nossa, jogou liso com o deck. Nem usou o potencial todo. Boa, gostei. Deck de Cronomalha do Giovanni aqui. Esse aqui é um outro deck que eu aprendi a gostar dele. Acho que eu peguei Rei dos Jogos com esse deck também, não foi? Gostei dos recursos novos dele. Eu só não dei muita sorte com essa trap. Essa trap aqui, sabe que tem umas coisas que não funcionam na sua mão? Então essa trap comigo e esse deck não encaixa. Mas pra todo mundo encaixa, então tá tudo bem. Mas enfim, vamos ver aqui. Negando fino, senhores. É, vamos ver aqui como é que foi a subida do Giovanni. Bora, subidinha do Giovanni aqui. 4 seguidas, subida. Padrão. Tá? Vamos lá. Cara, começa jogando, vamos acelerar, porque é a skill roubada do Yusei, que deixou de ser roubada, né? A galera hypou muito, ficou muito preocupado. Essa aqui foi uma skill junto com um deck que até existe umas versões, até existe umas coisas que funcionam, mas não é mais aquilo tudo, não é mais aquele pesadelo todo no começo, né? Inclusive, as melhores versões utilizam esse cara aqui. Cara, que ele já trocou o bicho? O que que esse cara tá fazendo, gente? Invocou o Black Rose? O que que é isso, gente? Ressuscitou? Que isso? O cara tá com 3, 5 em campo. Ficou bonito isso? Era pra ficar bonito? A intenção era ficar bonita? Eu não sei. Tá bom, ele fez o bicho aqui. O problema é que esse cara nega, né? Setou tudo, deu um efeito, ele vai negar. E o Cronomalha vai negar a negação. Justo. Negou a negação. O Cronomalha não destrói. Interessante. Legal. E o cara jogou bem ao redor, porque... O cara até quitou. Esquece. Olá, deck de Abyssactor aqui do Rodrigues IG, né? Cara, esse foi um deckzinho que eu tentei jogar com ele no Mundial da classificatória, né? Foi um deckzinho de fé, sabe? Quando as coisas davam errado, eu colocava ele, subia devagarzinho, fazia umas pontuações tranquilinhas, na humildade. Acabou que eu tiltei demais. Vamos ver aqui como é que foi a subida do Rodrigues. Vamos lá, tá jogando a telinha bonita aqui com os negócios. Aqui, se não me engano, é o duelo final do Jaylen contra o Sartorius, né? Na segunda temporada lá. Ele começa jogando. Tá bom, invocou o figurante. O figurante vai pra lá, traz a escala. A escala apaga a vida aqui. Já busca outro cara, já buscou o que faz a troca. Tá, deixou o que faz a troca em campo, vai pendular todo mundo.
jogou três cartas. Tá? Candulou figurantes, candulou você e candulou você. Ok. Isso aqui é difícil morrer assim, né? Travou o cemitério, tá com uns bichos que flutuam ali, tem uma outra parede também. E é salame. Nossa senhora, salame usa bastante o cemitério e não vai conseguir fazer as coisas a partir de lá. Vamos lá, tá vendo as cartas do topo. Beleza, pegou o círculo. Ele já deu o círculo, né? Então vai acabar baixando ele, né? Tá bom, fez o gato. Tá, gato aí, linguiceta. Tá, gazelle dá efeito na mão. Tá. Entra, joga de fora, busca o campo, tá? Esse é um deck nojento. A menina teve cara de pau de criar mais cartas pra ele no card game, que uma hora vão chegar pra gente também. E nem chegaram ainda pra gente aqui do ocidente, só foi anunciado ainda. Nem no Japão tá as cartas ainda, mas é isso. É, Salame é um deck pra vida toda. Fica o comentário. É um deck pra vida toda. Bora. Vamos lá. Pelo menos aqui no Duel Links, né, claro. Tá, tirou o primeiro bicho. O cara tá indo, mano. Nossa, ele usa até uma adição aqui. Ah, ele tá usando aquela skill do Sage de Cold, né? Faz sentido, tá? O Cold aqui em campo agora. Tá. Mano, o cara tá pressionando, mané. Ó, quando ficar transmissor vivo. Tá, fazer um Link 5 agora. Brincadeira. Paredinha de fogo. Bateu. Não quis dar a trap. Esperou um pouco. Ah, mas aí esperou um pouco demais, né? Ah, ele deu a varredura. Tá, isso não aconteceu. Ponto ali. Tá bom. Aprendiz. Aí pode candular tudo de novo. E ele tem a trap pra poder ressuscitar os caras. Ele sabe disso aqui, o Rodrigues. Tá, temos um duelo do Kog que parece que vai ser um duelo de verdade. Não vai ser só umas cartas daqui e as cartas dali. Tá, e vou colocar o cara ali. Aquele cara ali desce a porrada, hein. Cara, tu vai vencer isso aqui mesmo? Cara, tu é brabo mesmo, hein. Tu é brabo mesmo, tu é brabo mesmo. Aqui, quero ver, tá complicada aqui a situação. Hein? Suricata aí no efeito, vambora. Os bichos do extra deck do cara acabando, né? Tá, vem mais um, tá? Ele vai dar o efeito de dar múltiplos ataques. Recicla ali mesmo, tranquilo. Comprou uma carta só, não quis bater nos outros, tá? Figurante dá efeito, se invoca. Traz outro cara ali. A menina, pagando de vida. Trouxe o. Esse chapéu faz o que mesmo? Esse guarda-sol. Ah, joga um bicho fora ali e recuperou outro do extra, tá? Recuperou o velhinho que faz troca. Tá bom, vou tentar trocar alguma coisa agora. Agora trocou. Todo mundo em ataque, bateu, bateu. Ia bater, trap ativou, trouxe o decode original de volta e ainda comprou uma carta, tá? Rapaz, que duelo do Kog é emocionante. Vamos lá. Deu defeito, vai fazer mais link. Tá, não, parou. Parou aí? Ah, pegou o Superstar. Agora é só limpar o campo. Demorou até pra dar o Superstar. O Superstar dele é prismático do Rodrigues, que da hora. Tá. Vamos lá. Vindo lá mais alguém. Boa. Tá, agora GG. Já era. Falco ainda dá. É, cara que tô. Subida do Kog. Top subidas que eu já assisti aqui, hein. Próximo deck aqui é o deck do Shumbrightzer, deck de Rocket, parceiro! É isso, Rocket aqui. Tá usando essa magia que faz fusão deles, né? Ok. Tá usando o espelho aqui, nada de Necrofusion, tá? E duas cópias do bichão aqui, que é brabo, né? E esses aqui são duas opções de sincro bem legais pra esse deck, tá? Enfim, vamos ver como é que é o replay dele de subida aqui. Vamos lá, vamos ver como é que é a subida, padrãozinho. Quatro vitórias, subidinha do Kog, vambora. Tá bom, duelo! Tá. Lançamento rápido, trouxe o bicho ali, já jogou o campo pro campo, né? Tá bom, tá invocando os caras agora, bora, tá. Rocket destrói um justo para poder flutuar um, né? E traz aqui o ogro, vai baixar a cartinha e não, mais uma mágica dessa, tá bom. Fez o segundo ciclo aqui, que é a barata. Mas a barata contra esse cara que joga de Exceed? Ué. Ah, ele pode travar os Mermail, né? Tá. Paleozoico destruiu. Canalha tá tentando parar. Negou. Sobrou uma cartinha. Ih, tá, bateu de cara. Tá. Trouxe outra ainda. Meu Deus, que bicho nojento, fica flutuando. Tá bom. Ah, não vai deixar fazer sincro, né? É, o sincro ele não consegue fazer. Tá, o foguete ali salvou. Salvou não, mas trocou o bicho.
Mas aí o cara também tá fazendo uns combos ali, né? 16 a Júnior, 2 reguladores, skill. Rapaz, 2 reguladores, 4 e 5, né? Pelo menos. 5 não, Exige. Tá, o Bahamut trouxe esse cara que por cima dele fez a armadura completa. Tá, bateu e destruiu a barata, tá? Porque a barata tá impedindo de fazer 5, né? Tá bom. Tá bom, dois bichos ali, destruiu, trouxe. O Link vai voltar. Warning Point. Tá, isso vai atrasar um pouco os planos dele aqui. E tem mais uma opção de 5 pra fazer, tá bom. Incandescente, ele pode tentar limpar o campo. A armadura até se protege um pouco. Espelho do dragão, boa. Tá, tá os dois aqui. Tá, vai dar porrada. Vai dar porrada, boa. Ainda traz mais um no final. Caraca, agora o cara não consegue mais não. É, bagunçou. Mostrou quem, mano. Vamos lá, o deck aqui de Trap Estrela do Calcon. Vamos lá, tem três buracos aqui, parceiro. O maluco tá dando buraco a rodo. Vamos ver aqui como é que foi a subida dele aqui com esse deck de Trap Estrela. Bora, vamos lá, 4 vitórias, subidinha, ok, padrãozinho, pegando o código com 5 seguidas. Truque de Anjo Sagrado, tá bom, vambora. Baixou 3, tá bom. A versão dele de Trickster é com a skill do coisa aqui ainda, né? Não muda muita coisa na prática não, tá? Tá, o buraco aqui vai trocar as meninas, nada vai acontecer. Esse combo é bem legal de... Ok. Vamos lá, versão do Ryu BR. Ele tá sempre por aqui. Esse meta está chatão. Tá de saco cheio desse deck, mas tá jogando com ele, né? Você faz parte disso? Você é culpado também disso. A versãozinha dele aqui é um pouquinho de tudo. Bem classicona, né? Faz síncro também. Tem um dragãozinho aqui. Tem um carinha pra banir uns bichos chato. Aí faz o Tristro. Tem os Exiges. Padrão, padrão. Nada inovador, não. Padrãozinho, versão. Inclusive, eu quero trazer a versão que foi muito popular no Mundial, que é a versão utilizando Magistos. Então vamos ver aqui como é que foi a subida do Ryu BR com o Pedro do Magíssimo. Vamos lá, ok. Olha, 7 seguidas subindo, pegou um cara também subindo. Ok. Curiosidade, tem um debate falando se o nome desse deck é Pêndulo Magícia ou Odd Eyes. Na verdade, ele seria Odd Eyes Pêndulo Magícia, o termo correto. Então você chamar de um ou outro meio que não é o fim do mundo não, tá, galera? Só pra deixar bem claro. Que na verdade, ele usa toda a estrutura de Pêndulo Magícia, só que ele é obrigado a usar o Odd Eyes por um da skill. Então ele é os dois, seria um Odd Eyes Pêndulo Magícia, basicamente, tá? Mas você pode chamar só de Pêndulo Magista também, de Odd Eyes, que todo mundo vai entender. O segredo da comunicação é a mensagem ser passada. Se a mensagem está sendo passada, tá tudo certo. Tá? Isso é verdade. Isso a gente aprende na faculdade. Vamos lá. O cara tá pendulando aqui, ele não fez muita coisa ali de... Qual é o nome disso aqui? Deu um branco agora. Das meninas, os Furry ali, né? Como é que é o nome dos teus bichos, cara, que eu esqueci? Eles sabem o que é. Você tá no chat, eles sabem o que é. Tá bom. Tá fazendo aqui as plays dele também, dragão explosivo a mãos, tá? Bateu com tudo separado, não quis fazer mais nada. Mas foi o suficiente. Não deu pra Celina aqui com seus Lunalites, lembremos lá. Deck de Black Rose Dragon aqui do Yami Light. E a versão dele utiliza aqui, né, umas cartinhas além pra poder fazer alguns combos bem legais. Tem uns aqui, uns Yang Zing, tem esse cara aqui. Acho que eu não fiz nenhuma live usando esse cara pra valer, não. Eu acabei pegando da galera uma lista e postando. A cartinha que acabou passando batido na minha mão, não cheguei a jogar pra valer com ele. Tem que fazer alguma coisa com ele ainda. Vamos lá, vamos ver o replay aqui de subida do Rose Dragon. Bora, vamos lá. 4 seguidas e subidinha padrão aqui pro Yami Light pegar o seu DLV máximo. Tá bom, vambora. O cara ali esperando furioso começa jogando, tá bom. A versão dele é os orcuchos, um monte de tralha, via também, né? Vamos lá. Joga dali, joga daqui. Pendula tudo aqui, tá bom. Flipa. Joga pra lá, joga pra cá. Isso a gente já tá cansado de ver já, né? Acredito que esse deck vai... Depois da próxima KC vai ter as pernas quebradas, quando não vai ser cruel com esse deck. Vamos lá. O Orcusus também. Ela vai dar uma nerfada legal. Vou dar só uma freada agora, próxima KC. E é isso. Tá bom, joga dali. Tá bom. Galateia, devolve. E é isso. Babel ali de face pra baixo. Tá bom. Decode, um cão. Tá. Pratos, joga dali. Vai fazer aqui o Jinvirso. Rapaz,
equipou ali, puxou, né, de volta. É isso, campinho nojento. Vamos ver o que o Feitiço das Rosas vai fazer aqui. Ele pode tentar fazer o Tríxula, né? Tríxula é um recurso pra ele poder tentar passar disso aqui. Buscou a mágica. Na verdade, Tríxula é o único recurso, né? Já que ele até bane sem dar alvo. É. Essa é a parada, bane tudo agora. Tríxula. Tríxula 11 aí. No card game ele foi tão esculachado, mas aqui no Duel Links ele brilha demais, né? Então é isso, baniu as escalas. Tá, ele não quis sair banindo tudo. Interessante. Deixou algumas coisas aqui. Mas o cara conseguiu fazer a escala de novo, tá. Mas aí queimou o recurso, né? Vamos lá. Será que ele tem o Tríxula original em campo? Não, não tem o Tríxula original no extra deck. A gente viu, não tem. Se esse Tríxula dele morrer, não vai trazer ninguém. Pensei que eu já sei alguma coisa do gênero que ele queria. Tá. Destruiu ali. Não, tem sim o Tríxula. O bicho tá muito fraquejar. Nossa, eu juro que eu não vi esse deck quando eu fui ver o deck dele ali. Tudo bem, branca puxa, agora. Todo mundo tá negado agora, né? É, ele pode tentar limpar tudo com Black Rose Dragon. Zeta, tá bom. Destruiu, baniu um. Puxou. Nossa! Cruel. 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 Cruel, gostei. Deck do Carlos Magão aqui de Destiny Hero, 30 cartas. Ok, interessante. É, não tem muito o que comentar para além das versões que a gente viu anteriormente desse deck já. Mesmo não podendo invocar esse cara, dar os efeitos dele e tudo mais, cada skill tem as limitações do gênero, né? Ele utiliza para poder fazer o amanhecer aqui, o amanhecer dar bônus de ataque pro Distopia e conseguir combar. Essa é a interessante do deck. Vamos ver aqui o replay dele de subida. Bora, vamos lá. 4 seguidas, subida. Ok, padrãozinho. O cara ali de... Ah, de Salame Grande, tá? Começa jogando, vamos acelerar também, que a play dele vai ser longa, né? E enfim, Hero é um dos decks mais queridos, né? Eu diria até que Hero é o... Rapaz, eu falo um negócio bizarro aqui. É o melhor deck em relação a custo-benefício da história do Yu-Gi-Oh! Duel Links. Que desde que ele chegou, ele tem alguma versão de, pelo menos, minimamente boa. Se você tem herói na conta, você pode ter pego o Rei dos Jogos todos os meses de herói, acho que desde o lançamento do jogo, né? E até o JDBR, né, que é um colega nosso, youtuber também, que na época do Duel Links, quando ele tava jogando tryhard do Duel Links, ele pegava Rei dos Jogos desde sempre com alguma versão de herói. E aí depois ele migrou pro Master Duel. Não sei se ele ainda pega Rei dos Jogos no Duel Links, pelo menos. Porque no Master Duel mesmo ele não faz tanto vídeo assim, né? Então ele acho que teria tempo pra poder se dedicar aos dois. Mas é isso, vamos lá. Tá fazendo as plays aqui agora, né? A skill ajuda criando maliciosos, um malicioso adicional. Fez a fusão. Nossa! O cara usa Counter-Trap do Salame. Que loucura! Mas rapaz, isso deve pegar também desprevenido, né? Ninguém deve esperar essa porcaria. Mas tá bom. Bora, jogou ali, tá. É, rapaz, ficar riscando essa Counter Trap é cruel. Vamos lá, o segurança aqui agora entra, consegue tirar bicho do campo. Suricato volta pra mão. Cálice, tá. Tá gastando as cartas, não tem problema. Círculo, adicionou o Jaguar. Tá. Rapaz, isso deu do nada, ficou emocionante que eu vi aquilo ali. Tá bom, Ninguirso, tá. Rapaz, não vejo Ninguirso desde que o cavalo chegou. E aí? Meu Deus. Mano, que duelo. Rapaz, vamos lá. Celestial entra ali, pega. O círculo é ativado, vou poder buscar um bicho pra mão. Pegou a raposa, ok. Acho que não precisava ter sido. Já que foi pra pegar a raposa, não precisava ter se antecipado assim, não. Ah, fez amanhecer, agora GG. Pegou a Miraculosa. Ele pode dar a Miraculosa pra poder fazer um segundo amanhecer e bagunçar. Bora. Tá. É, segundo amanhecer e bagunçar agora. Vamos lá. Ainda vai comprar carta. Tá bom. O cara até quitou. Próximo dela aqui é a versão de Orkust Automata, né? Utilizando aqui o Fortaleza Autômata, né? Mas é uma versão de Orkust bem assim, bem pura, né? Tá usando aqui o Aoi aqui também, né? E é isso. É, não tem nada gritante de diferente dessa versão de Orkust do Flávio Augusto. Vamos ver o replay dele. Bora, vamos lá. 4 seguidas, subindo o Cog padrão. Vambora, vamos ver como é que foi. Subir daqui. Esse aqui é o penúltimo deck, tá acabando.
Tem 40 minutos de bruto já, galera. Dá uma canseira. Vamos lá. Tá, retorno custado ali. Tá fazendo os efeitos, enchendo o campo. Tá. Padrão. É maneiro quando os Urkuts jogam certinhos aqui, né? Vou tá querendo fazer um 5 Urkuts. Porque tem um regulador, mas não tem 5. É estranho. Só que todos eles são de níveis diferentes, né? Então isso é meio bizarro. Talvez alguma coisa vinculada, né, ao Link, ao Jingirso também. Você poder fazer 5 utilizando Exige, utilizando um Link, seria uma coisa muito louca, né? Olha, inventando ideia. Mas enfim, vamos lá. O Pratos trouxe de volta ali. Eu trouxe também de volta aqui. Tá, ela recuperou. Tá bom. Trouxe o cão. Tá. Ativou. Jingirso. Tá bom. Jingirso em defesa. Puxa a menina ali e abaixa duas cartas. Insano. Vamos lá. E espelho. Vambora. Tá, o Aoi entra, joga um bicho fora. Começa a combar. Tá bom. Lua da lua. Interessante. Tá, a vara atrás ali o outro. Outro livro da lua. Continua interessante. Vamos lá, vamos ver o que acontece aqui. Retorno, jogou fora. Ciclone, tirou uma carta. O cara se pitou. Nunca me assegurar. Boa, Flávio. E o último deck aqui que pode estar se despedindo da ranqueada, pode estar nos seus últimos dias, né? É o Speedroid. Speedroid, tem muita coisa de novo aqui não, tá? A gente até pegou o Rei dos Jogos no último minuto, no mês passado. De Speedroid, a versão é muito parecida com isso aqui. Essa aqui tem só essas traps limitadas a 3 aqui, né? E a gente utiliza no lugar delas algumas coisas diferentes aqui em relação a Kalis também, mas o cerne dos monstros é praticamente o mesmo. Eu acho que na verdade a gente roda 3 desse bicho. Mas enfim, vamos ver como é que foi a subida do TA. Redzinho, Redzinho! Olha, grande Redzinho! Que na última lista o Richard esqueceu de colocar aí. Vambora, vamos ver a subida do Redzinho. Bora, vamos lá. 4 seguidas. Subidinha. É, não teve ninguém apoteótico aqui, né? Qual foi o mais absurdo que a gente já mostrou em live? Nem lembro. É o Duelo Espelho. E o cara começa jogando primeiro. Legal. Vamos lá. O cara começou bem ali, né? Já vi isso duas vezes acontecendo aqui. Escorpião entra. Sim, gente, eu sei que é uma centopeia, mas eu chamo de escorpião. Eu só pioro as coisas, né? Vamos lá. Ai, tá bom, troca, troca. Tá bom. Tá com os dois dragões lá. Leizinha certa. Bora. Tá bom. Baixou um bicho, baixou um monte de coisa. E é isso. Tá bom. Destruiu. Tá, lança proibida. Ok. Destruiu. Beleza. Como é que o Redzinho vai virar esse jogo aqui, mano? Se o cara tá pressionando muito legal. Trazer esse bicho chato que veio o topo do deck ali. Repressão. Tá, roubou o dragão com repressão, boa. Tá, tem que Tomborg ali. Ok. Tá, trouxe de novo. Destrói. Tá bom. Baixou. Tá, cálice proibido. Cálice proibido. Tá embebedando o monstro dele. Nossa, aí vai ser cruel. Tá, tá ganhando a trap o Redzinho aqui. Vambora. Flipou o bicho, trouxe. Alterou o nível. Coelho Estelar. Comprou. O cara tá tentando chegar em algum recurso aqui. Pipavonete. Boa. Nossa, lança proibida pra ele não dar dano. Tá. Destruiu. E cara, agora eu vejo o Redzinho voltar com tudo aí, olhou? Não, comprou o escorpião. Nossa, vai bagunçar agora. Tá bom, joga fora. Ioiô. É. É, rapaz. Tá trazendo o cemitério já primeiro. Pegou um cálice. Tá bom. Ok. Faz o dragão aqui. Beleza. Skill. E o cara ficou. Boa, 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 boa. Bem, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que você tenha gostado, tá? E antes de você dar aquela moral, deixando o like e tudo mais, eu quero só lembrar pra vocês a nossa merchan que a gente fez aqui da Nerd ao Cubo. Usa o nosso cupom Sparrow e garanta R$30 de desconto na sua primeira mensalidade. Se você tiver interesse em assinar a Nerd ao Cubo, dá essa moral usando o nosso cupom aí que a gente tá precisando, beleza? Fecha com nós. Enfim, esses são os decks que a galera postou lá no Discord, pegou o Rei dos Jogos nesse começo de mês e eu vou mandar um salve pra galera. Eu sempre mando um salve pra galera aqui, né? Então vamos lá. Salve pro Fabinho, pro Vitor Mania, pro The Duck, pro Luiz Carlos, pro
Giovanni, pro Rodrigues, pro Schumbreitzer, Calcon, pro Rio BR, pro Yami Light, pro Carlos Magrão, pro Flávio Augusto e pro Redzinho também. Vamos lá, dois vídeos do lado lá, escolhe um deles e continua aqui no canal. Valeu, tamo sempre junto e fui! Participa do Discord!